Bom dia, cumprimento todos os participantes do evento. O meu nome é Yara Ferreira, sou finalista da licenciatura em enfermagem pela Universidade do Minho e apresento a primeira Scoping Review no âmbito dos programas terapêuticos dirigidos à prevenção secundária do infarto, que elaborei em coautoria com a enfermeira Adriana Taveira e a professora Ana Paula Macedo, afetas à mesma instituição. É amplamente reconhecido que as doenças cardiovasculares representam um encargo expressivo nos sistemas de saúde e na qualidade de vida das famílias. Anualmente, são responsáveis por aproximadamente 31% de todas as mortes globais e terão traduzido cerca de 20 milhões e meio de mortes em 2021. Foi no reconhecimento da gravidade deste fenómeno mundial que o nosso trabalho objetivou sistematizar dados capazes de caracterizar os programas terapêuticos de prevenção secundária para doentes e famílias pós-infarto, descrever as estratégias metodológicas mais utilizadas pelos investigadores para intervir no fenómeno e apresentar possíveis abordagens que poderiam ser usadas para definir uma estratégia eficaz na implementação destes programas terapêuticos. A nossa scoping foi estruturada pela matriz do Prisma Checklist e determinou uma abordagem compreensiva destes programas terapêuticos. Os estudos selecionados obteram a estratégia População, Conceito e Contexto, consoante se apresenta na figura, para a construção da pergunta de investigação apresentada, e foram incluídos estudos qualitativos, quantitativos e mistos, publicados entre 2006 e 2023, escritos em inglês, em espanhol ou em português, e envolvendo participantes adultos, previamente diagnosticados com infarto ou risco de, e integrados em programas terapêuticos de prevenção secundária. Os conflitos relativos à seleção de estudos e extração de dados foram resolvidos por consenso e foi elaborado um fluxograma Prisma para resumir o processo de seleção dos estudos e os resultados da análise foram apresentados sobre a forma da tabela que expomos na figura 5, que resume os principais achados dos estudos analisados. Observa-se então que a maioria dos programas foram implementados na comunidade e em ambiente hospitalar, seguindo-se os estudos em cuidados de saúde primários com apenas 21,74% e, embora os programas com interações de follow-up presenciais se destaquem, com 47,83%, curiosamente, os programas de acompanhamento à distância também denotaram elevada expressividade. Nos 46 estudos incluídos nesta revisão, foram inscritos 65.595 doentes cardiovasculares, avaliados com especial enfoque nos 8 resultados primários explorados, que a seguir exponho. Verificou-se uma representação massiva de participantes caucasianos do sexo masculino, com idades compreendidas entre os 45 e os 74 anos, uma integração da promoção da literacia em saúde e estilos de vida saudáveis na quase totalidade dos programas terapêuticos e uma lacuna severa no investimento em programas de redução do risco na comunidade. Esta revisão providenciou a primeira sistematização dos dados descritivos relativos aos programas terapêuticos de prevenção secundária destinados a doentes pós-infarto ou em risco de, enriquecendo consideravelmente o estado da arte no domínio da investigação científica das doenças cardiovasculares. Os estudos qualitativos incluídos na revisão enfatizaram aspectos importantes das preferências, das expectativas e dos obstáculos dos participantes. As barreiras à participação diferiram significativamente entre o contexto presencial e o domicílio, e a eficácia das intervenções psicossociais apontaram a gestão do stress e da ansiedade como fatores cruciais para uma reabilitação sustentada. Relativamente então aos 8 resultados primários explorados, verificou-se melhor adesão a programas mais acessíveis e que incorporam a educação para a saúde e apoio socioemocional, maior qualidade de vida e satisfação associadas à participação na reabilitação cardíaca e com redução da sinologia do infarto, melhor adesão ao regime terapêutico e redução do risco de recorrência associados à maior literacia em saúde, elevado custo de efetividade associado aos programas de reabilitação à distância, com marcada escassez de estudos neste âmbito, programas com follow-up mais atempado, frequente e prolongado, associados a mais ganhos em saúde e redução das taxas de morbimortalidade e recorrência de infarto após a participação nestes programas. Da análise dos resultados obtidos, emergem diferentes lacunas que redirecionam a investigação futura e nos permitem tecer algumas considerações com vista à otimização da concepção e implementação eficazes dos programas de reabilitação cardíaca, que devem ser então mais personalizados, mais acessíveis, ajustados às necessidades emocionais e informativas dos doentes, notando-se que a evidência disponível sugere a importância de integrar modelos de prestação de cuidados inovadores na investigação e na concepção dos novos programas, como, por exemplo, a telerreabilitação. Concluímos que é necessário ampliar a investigação qualitativa e mista neste âmbito, com um especial enfoque nas minorias populacionais e avaliações de custo-efetividade, para garantir a inclusão e a competência cultural dos programas terapêuticos. Em nome das autoras, agradeço a oportunidade que nos foi concedida, espero ter sido clara e estou disponível para esclarecer as vossas dúvidas. Obrigada.